É isso que você tá vendo. Esse Eita. É o novo quadro do Show de Bola, ETzinho. Não é possível isso. Porque como bons fofoqueiros que somos... Não é possível isso, cara. Adoramos saber o que tá rolando na vida alheia, né? Não vamos ser hipócritas. Quem que criou esse quadro? Ficou bom, hein? Oi? Quem que deu esse nome, hein? Você gostou? É, não, o nome é o seguinte, vamos contar pro ET, né, gente? O nome, ET. Pra você que trabalha aqui na Rede Massa SBT... Não, pois é, que existe que um programa... Não, meu, eu existe ligado. Um programa, meu querido. Eu tô ligada, que rola que aqui deu... no SBT, quem sabe? Já existe na casa. É, à tarde, fofocalizando, sabe? Mas quem que deu esse nome pro Show de Bola? Foi criativo, foi bom. É só copiar e colar, né? Só copiar e colar, é brincadeira. É só copiar e colar. Pelo amor de Deus, não, cara, como assim? Você junta o fofocalizando que já existe... Que é um programa o quê? Só coloca o sobrenome. Que fala da vida das celebridades e tudo mais. E por que não? Nós que somos fofoqueirinhos. Falar da vida dos jogadores fora do campo. E a fofoquinha inclui hoje Neymar, Richarlison e Cristiano Ronaldo agitando nas redes sociais. Vamos ver. Mauro, você é um fofoqueirinho de cerca, hein? De cerca. Neymar deu um baita susto na nação ontem. Passando pra agradecer as mensagens, mas tá tudo bem. Já estamos indo pra casa. Ó a cara do bicho. Só um susto. Voltando de férias dos Estados Unidos, o avião teve que fazer um pouso não programado em Roraima, por conta de um problema no para-brisa da aeronave. Para evitar questões com a pressurização, rolou esse desvio de rota. Neymar estava a bordo com a namorada, a irmã e alguns amigos. E todo mundo tá bem. Outro selecionável de Tite que agitou a galera ontem foi Richarlison. O atacante está em Balneário Camboriú. Gente como a gente, ele tirou aquela foto que todo mundo tira quando vai pra lá. E ainda subiu no palco de uma balada pra cantar. Ei, meu Deus, coitado desse povo que pagou ingresso, hein? Agora para tudo! Desenrola, bate, joga de ladinho. Que bom que virou jogador, né, meu povo? Que molejo é esse, CR7? Mas tá valendo, né? Ver o Cristiano Ronaldo dançando o meme brasileiro é demais. Joga de ladinho, desenrola, bate. Gente, é um robôzão, né, cara? Vamos. É um robôzão. Vamos lá. É, vai lá. Desenrola, bate, joga de ladinho. Vamos ver se a gente é tão ruim quanto ele. Eu sou pior. Desenrola, bate, joga de ladinho. Mauro, cuidado com o nervo ciático. Olha, corre o risco... Não é nem mal eu ficar com o nervo ciático arrebentado. Agora, Neymar, pelo amor de Deus, cara. Não faça isso com os nossos corações. Caramba! Ano de Copa, meu amigo. Vai dar pra querer despressurizar. Nessas horas, você quer o quê? Que o avião estrague o limpador de para-brisas? Fica em casa. Pelo amor de Deus. Fica em casa, descansa. Pô, até novembro. Gente, a hora que surgiu essa notícia ontem na rede social, a gente ficou quase louco. Caiu o avião. Pô, vai de carro, Neymar. Pelo amor de Deus. Deus volta de carro dos Estados Unidos. Você já recebe mensagem pelo WhatsApp. Ó, você viu que caiu o avião do Neymar? Não, já é o caos. Né? A galera já exagera o negócio, né? Bom, tudo bem. Então é isso, gente. A partir de agora... Vamos colocar o nosso lado fofoqueiro em ação aqui no Show de Bola, sempre que for possível. Tá eu bom? Acho errado vocês copiarem o programa ali, eu acho errado, hein? Também acho, mas a gente faz mesmo assim. O problema é seu achar errado ou não. A gente copia dos outros, a gente copia dos outros lugares, né? Eu acho errado.